jogo aéreo, lá vem o Brasil, Coutinho, tem cruzamento na entrada da pequena área. Lá vem Machado, na reposição, na marca do pênalti. Militão no alto, olha o chute de primeira. Impedimento. Estava adiantado o Torres. Alex Telles levanta a cabeça, tem cruzamento na segunda trave, Firmino! Quase! Cabeçada de Roberto Firmino! Roger Flores, que tá? Vamos ver quem bate. Coutinho, tem cruzamento, a bola vem abrindo, tenta Alisson, tenta o drible, a sobra do Fagner, lá vem Brasil, o cruzamento, Firmino subiu, passou. Sobra na entrada da grande área, chute de primeira, Arthur chega batendo. Que bomba do Arthur! Veja aí, começou o Davis, ficou todo torto. Richarlison, o cruzamento pro Coutinho. Sobra na entrada da grande área. Olha o Arthur, ajeitou, bateu pro gol! Essa passou mais perto! O Brasil pressiona, o Brasil começa a encontrar as oportunidades. Veja de novo, Richarlison. Felipe Coutinho. Escanteio para a seleção panamenha. Bola vem abrindo. Passou pelo Miranda, olha a sobra, chute de primeira. Tem cruzamento do Casemiro pro Paquetá! Gol! É do Brasil! Lucas Paquetá! Oportunista entrando por trás da marcação. Paquetá finalizando de primeira. Neymar gostou! É gol do Brasil! 1-0 Panamá! A emoção, um momento de fé de Lucas Paquetá. Pra você curtir de novo. Bacana, temos camisas de grandes clubes brasileiros. Olha o toque de cabeça. Gol! É do Panamá. Machado empata. A zaga brasileira parou, olhou. Machado entrou e tirou o Ederson do lance. Machado de cabeça. É o empate do Panamá. Vamos ver se havia impedimento ou não. Tava adiantado. Tá, prende. Alex Telles, cruzamento na segunda trave. O toque do Richarlison.